A Olga, para quem é curioso e às vezes pergunta a fonte, o pessoal pergunta: Ah, Eduardo, e como você sabe que a Olga pertencia aos quadros do GRU? E como você sabe que esses agentes, esses oficiais da KGB, vieram para cá junto? Porque depois que o Muro de Berlim caiu, em 1989, o governo russo abriu os arquivos da KGB durante algum tempo. Depois veio Putin e fechou tudo de novo. Mas na década de 90 teve uma abertura. E alguns jornalistas e historiadores aproveitaram essa brecha para viajar até Moscou e fazer pesquisa nos anos 90. Um desses jornalistas foi William Vack. Eu não simpatizo muito com William Vack, mas o livro dele está bem documentado, então eu vou citar, né? O livro se chama Camaradas. É basicamente uma reconstituição da intentona comunista de 35 aqui no Brasil, a partir dos arquivos do antigo Partido Comunista da União Soviética. Basicamente. Então tá lá, a folha de recrutamento da Olga Benário tá lá. A Olga foi recrutada pelo GRU em 1932. Então ela recebeu treinamento na Escola de Aviação do Exército Soviético, aprendeu a pilotar, saltar de paraquedas. Era uma mulher treinada. Era uma mulher bem preparada. Então, era uma agente de alta periculosidade.